aprender como é que vai. Eu não tenho play de nova temporada da RT. Funciona mais. O Brawl Pass tá mó lixo atualmente. Nem dá coisa mais, quase. Sou nosso pezinho na pelota. Peraí. Tive erros técnicos e o meu celular não para de reiniciar, ou seja, eu não vou jogar. É porque não para de reiniciar. Quando dá 100% ele reinicia, ó. Presta atenção. Quando dá 100% ele vai reiniciar, ó. 3, 2, 1... Ah, agora quando tô gravando, você não inicia. Perdi a parte da caixinha, quase. Tinha tudo pra ganhar. Let's go get him. Tchau. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal pra me ajudar a crescer e ativar o sininho.